começou quando ele entrar falando aqui, né? Eu queria deixar aqui um trecho maior, mas depois eu volto para vocês poderem ver como é que é o vocal aqui do Arena Age, né? Com seu álbum Eugenics de 2014. Então, para entender aqui um pouquinho do que a gente vai falar hoje, né? Vamos lá, a gente sempre conversa aqui de um álbum e essa banda de 99 até 2002, ela se chamava só Arena, né? Ou Arena, como queira. De 2002 para frente mudou para Arena Age, né? E aqui então está o seu álbum de 2014, né? Já com esse nome diferentão, né? E a banda depois disso lançou alguns singles e EP apenas, né? Então vamos comentar um pouquinho sobre o som dos caras. Então, para que eu não me fique repetindo, não seja repetitivo, né? Em todas as músicas que a gente vai falar para frente, o Arena Age aqui é um som, assim, bem anos 90, bem groove, assim, tá? Um metal aquele bem groove, com os vocais mais graves, assim, meio, sei lá, soando largadões, assim. Daqui a pouco você vai entender melhor esses vocais, vou colocar um trechinho deles para vocês, tá? Então vamos lá agora, ó. Aí, né? A gente vai mostrar mais um pouquinho para frente outras coisas, porque eu vou explicar para vocês a minha opinião sobre esse álbum. Então aqui está, né, a apresentação das faixas, que lá no Metal Archive estão em ordem errada, hein? Então aqui são 12 faixas, não está a 13ª aqui, né, que é extra, que é um cover do Trouble, e tem ainda um clipe multimídia, né, para From Freedom to Fear, tá? Aqui a gente tem um quinteto. Então, é o baterista Juliano Santana, achei legal o trabalho dele em algumas faixas. Everton Acosta e Rafael Poscher nas guitarras. O Juliano Ângelo e o Josh Santana vocalista. Né? É um disco bem dificilzinho de achar, viu? Porque você vê que ele é independente, né? Tá ali pelo Estúdio 1000, né? Não tem nem código de barras. É um disco, não é fácil de achar esse disco, não. Né? Aqui tá o disquinho e o fundinho lá do encarte. Aqui então a capa do álbum, né, e os membros, alguma coisa interessante, né, uma frase do Einstein aqui, né, como referência, né, para o álbum, né. A parte gráfica eu achei interessante, né, mas aquele velho papo, né, DNA e caveira é uma coisa que é meio repetitiva, a gente vê por aí. Aqui temos os agradecimentos e a ficha técnica, né. Eu sinceramente achei que a produção podia ter sido melhor, mostrando um pouco mais de diferença, um pouco mais de, sei lá, coisas variando, né, no álbum. É uma outra coisa que eu achei assim que é muito repetitivo, né, sei lá, os timbres, e algumas palhetadas. Isso aí a produção podia ter dado uma melhorada, né? Mas enfim, talvez eles quisessem deixar desse jeito mesmo, né? Temos aí algumas participações especiais, ó, o Richard Powell, né, Fabio Lentino e alguns gritinhos aí da galera, mas enfim, né, tá aí a questão toda aí da produção e os agradecimentos, é claro, né. Para variar, não funciona essas letras com esses fundos assim, às vezes fica meio cansativo ficar lendo, né, mas tem piores. Vamos então começar com To The Arena Age, né, que é uma narração, apresentando então a banda com seu novo nome, e Rising, que você escutou aí no comecinho, né, aquelas guitarras bem, bastante groove, bem, bastante peso, né, e os vocais mais graves, como eu já falei, né. Achei legal o destaque aqui para o baixo, né, com os momentos mais quebradeiros, assim, umas quebradinhas interessantes, né. Tem uma faixa ok para boa, né. Já For Freedom to Fear, né, tem mais groove, ela é mais grooveada ainda, mas é bastante metal também, né. Tem um momentinho suave no meio, uma faixa interessante, né, até chama atenção, mas não sei, alguma coisa para mim não encaixa nas questões vocais aqui. Eu achei o vocal, sei lá, não consegui achar ele encaixando aqui corretamente, né, nas faixas. Seguimos para Blood Rush, né? Bem veloz. Depois ela para para aquele pesão nos 90, né? Groove. Mas de novo, algumas coisas assim, sei lá, para mim não funciona. Não sei, eu acho que é culpa minha, né?
simplesmente não conseguir apreciar a música ou achar que ela tem uma qualidade que chamasse minha atenção para escutar de novo, né? Então, vamos escutar aqui um trechinho mais. Sei, para mim, em alguns momentos são muito repetitivos, são coisas muito parecidas, né, se repetindo. Né? De qualquer maneira, então, a Blood Rush é assim, e a See It Through My Eyes, né, tem uma cadência mais hipnótica, né? É metal? É. Tem uns solos interessantes? Tem. Mas, putz, de novo, alguma coisa não consegue me convencer, né? Não sei por quê, sinceramente, né? Cold Hero, né? É, tem uns riffs legais aqui, muita intensidade, mas esses vocais para mim continuam sendo meio, ai, esquisitos, sei lá, parece uma mistura meio de Pantera com Cathedral, assim, me deixou confuso para determinar, né, o que está acontecendo. Essa faixa podia ser a melhor do disco se não tivesse com birra deles, né? Então, de repente, ó, fica aí para você tentar escutar, vai atrás aí da Cold Hero, né, e depois você me fala o que que você achou. Chegamos aqui, né, em Landscape of Sorrow, é mais do mesmo. Para mim já chegou um momento que já tá ficando cansativo, óbvio, porque as palhetadas são as mesmas, o estilo de cantar é o mesmo, né? E eu já fiquei assim, putz, de novo, né? Aí o Eugenics Nurture parece a música anterior, né? Os vocais desleixados, assim, sei lá, graves, né? Não sei. Algumas coisas aqui me deixando, sei lá, até de maneira constrangedora eu falar que, pô, achei chato, né? Difícil. Tem uma guitarra no final ali também que, viu, também me deixou com, sei lá, desagradável, né? Não sei por quê, mas desagradável. Não sei, birra minha, né? Chegamos então na parte final do álbum. Handmade Monster, putz, né? Mais uma, de novo, de novo, de novo, né? Eu já não estou sendo capaz de diferenciar as músicas. Se eu voltar aqui as músicas e colocar e não souber na ordem, para mim eu não consigo mais diferenciar quem é quem. Para mim já são todas muito parecidas. Então eu já não estou conseguindo nem acompanhar com atenção quando eu escutei aqui algumas vezes, né? Segunda, terceira vez. Sei lá, um metal meio desconexo, meio psicótico assim. Não consegui, não consegui, né? Dissonante é a mesma coisa, né? Dissonante, putz, é a mesma pegada, né? Mudanças mínimas aí de andamentos, né? A bateria aqui me chamou um pouco mais atenção, né? Quando eu escutei com mais vontade, vamos dizer assim, né? Tem até uma certa melodia, mas o meio ali, o resto tudo repetido, sempre a mesma coisa, sempre a mesma coisa. No final tem até um solinho de guitarra que me soa irritantes, né? Mas enfim, sei lá, é birra minha, né? Digital, né, novamente, tem uma bateria interessante, né, uma levada de bateria interessante, mas a sonoridade não muda, né, o som dos caras não muda, assim, o escopo geral da música não muda, é muito repetitivo, né, e eu achei os vocais muito cansativos, muito cansativos. Eugenics Nature, sinceramente, é uma faixa instrumental que parece até, sei lá, um pouco bossa nova aqui, não sei o que ela tá fazendo aqui no final, né, para fechar o álbum. Entendo, mas aí tem mais uma depois, né? Depois ainda tem um vídeo. Não sei, né? Não entendi esse acústico aqui meio bossa nova, tá? E aí a gente chega no, na faixa que eu acho que é a mais curiosa do álbum, né? Que é um cover do Trouble, né? Psalm 9. Aqui, meu, ou eles faziam uma versão bem diferente, interessante, ou eles estragavam a música. Eu, infelizmente, vou ficar com a segunda opção, tá? Ficou uma versão meio thrash metal, né, com os vocais que parecem todas as outras músicas anteriores. Você só sabe que é Trouble porque a gente a música é tão fantástica que você fala assim, ah, aqui ó, né? Ele até tenta, o vocalista até tenta dar umas coisinhas ali copiando o original, né, o Robert Wagner, mas meu, não dá para chegar nele, né, impossível, né? Ela ficou interessante a faixa, mas eu não gostei dos vocais nem das guitarras, né, que aparecem por aqui. É, como eu falei, pode ser birra minha, né? De qualquer maneira, olha, mais um pouquinho para vocês. Então,
vamos então para a avaliação, né, desse álbum. Seguindo aqui, aliás, aqui ó, vamos lá então, né? Arte, nota 7, né? Legal a capa, mas como falei, temas repetitivos, né? Coisas já manjadas, né? Depois temos aqui os músicos também, uma nota 7, gostei da bateria, principalmente baixo, né? Guitarra e vocal, eu entendo que é o estilo, mas pô, não me agradam mesmo, né? A produção, achei que então foi fraca, poderia ter sido melhor. A produção poderia ter dado soluções melhores para momentos repetitivos da banda. Eu acho isso, minha opinião. Né? E as composições também, muito parecidas, né? Como eu falei, chegou uma hora que você. Eu não conseguia mais entender qual era a música que eu tinha acabado de escutar, né? Qual a diferença para o anterior ou para posterior. Aí quando você escuta o disco de novo, você fala assim, pô, parece que é a mesma, parece que tem aqui umas 4, 5 músicas muito parecidas. Com isso, na minha opinião, né, o álbum fica com uma nota 6.1, tá? Que para mim, né, se eu fosse falar para alguém, recomendaria para quem gosta de um som bem anos 90, um som, aquele som com groove, né, sem nada demais voltado para melódico, esquece. Né? Então, heavy metal anos 90, chamado moderno, assim, um metal moderno, tá aqui, é para você. Tá? Se você curte essa praia aí, beleza, né? Pra quem gosta também de colecionar bandas nacionais, tem um disco bem raro de se ter, né? Difícil de achar, difícil de encontrar, acredito eu, né? Pra mim foi difícil, mas não é um disco que, poxa vida, né? Vou estar pegando toda hora pra escutar, né? É um disco que a gente escuta depois com um tempão, depois escuta de novo pra ver se passa no teste do tempo, né? Fica então aqui na sua opinião, você discutir comigo e me falar, né? Poxa vida, eu tô sendo ranzinza, né? Eu não entendo esse estilo de música e realmente não é muito do meu agrado, né? Essa modalidade, mas com muito groove, essas palhetadas, até mesmo esses vocais aí meio largados, vamos chamar assim, né? Então me fala aí, pô, onde que eu errei? Por que que eu não entendi direito esse álbum? Qual foi a parte que eu não entendi desse disco para não dar uma nota maior pro Arena Age, tá? Vamos conversar sobre ele, é isso aí. É claro que sempre quando eu coloco a minha opinião, não é com maldade, não é com, né, nenhum tipo de desabono, é a minha sincera opinião quando eu escutei o que eu achei, né? Então, fale aqui para mim o que você achou, o que é melhor do que isso, né? Ou se você concorda comigo, tá bom? Valeu, galera, até a próxima e vamos mais um pouquinho aí de Arena Age.